Lágrimas, as mais antigas armas do sentimento que não enferrujam. E por isso, ou por causa dos problemas, o poeta está sempre a ir embora, incólume, viajando no centro do poema para dentro de outro poema, rumo ao fim das fronteiras de nenhum sítio em todo o mundo. Lágrimas, armas de sofrer, antigas como o sentimento. De resto, quando o poeta emigra, é assim. Parte para qualquer lado, mas nunca vai embora.